Bem, vamos lá, né, para a nossa sessão de despedida aqui do curso Organizações em Rede. Falar hoje, né, encerrar nosso curso com um tema desenvolvido pelo Tom Sli, né, que é a uberização. A nova onda do trabalho precarizado, né? Então eu vou procurar dar um panorama do livro, né? Com algumas pausas, como é bem atual o tema, né? Eu quero que vocês fiquem à vontade para nessas pausas a gente ter uma interação. E essa parte vai ser gravada e a segunda parte da avaliação do curso a gente faz sem a gravação para vocês ficarem mais à vontade também. Então, bem-vindos. Aqui, a questão da economia do compartilhamento, né? Que o Tom Sli é um crítico, né? Ele faz uma análise detalhada de várias experiências disso que se chama economia do compartilhamento, né? Que seria o quê, né? Primeiro, ele tenta já delimitar o que seria essa economia do compartilhamento, ou seja, uma onda de novos negócios que usam a internet para conectar consumidores com provedores de serviços para trocas no mundo físico, né? Essas trocas podem envolver aluguéis imobiliários de curta duração, viagens de carro, tarefas domésticas. E, para ele, na crista dessa onda, né, estão a Uber e o Airbnb, né? Então, seriam os dois exemplos mais proeminentes. Mas ele cita uma série de outras empresas, né, para caracterizar essa economia do compartilhamento. E a economia do compartilhamento trazia algumas promessas, né? Ele destaca isso logo no início. Então, entre essas promessas, a primeira delas seria ajudar prioritariamente indivíduos vulneráveis a tomar controle de suas vidas, tornando esses indivíduos microempresários. Então, essa seria a primeira promessa, né, da economia do compartilhamento. E uma outra promessa é de ser uma alternativa sustentável para o comércio de grande circulação. Então, seriam essas duas frentes aí que aparecem, né, associadas geralmente ao termo economia do compartilhamento. E o Tom Sli, ele coloca o seguinte: é legal, tem essas promessas, mas o que que está acontecendo, né, ao longo da implementação desses negócios? A economia do compartilhamento está propagando um livre mercado inóspito e desregulado em áreas de nossas vidas que antes estavam protegidas, né? E aí a gente já tem uma convergência com alguns autores que nós debatemos no curso, né? Tanto a Zuboff quanto o Morozov, né? Que traziam essa ideia da exploração de áreas que antes estavam protegidas, né? E até mesmo a discussão que a Camila Jordão trouxe conosco acerca da Paula Sibília, né? E do papel do welfare state, e da fase neoliberal, né? De que os dois seriam ruins, né? Então, não significa que o Tom Sli também está defendendo uma volta aos anos dourados do welfare state, né? Então, ele sinaliza que existe também uma questão semântica quando se menciona economia do compartilhamento. De um lado,
a ênfase na visão comunitária, com foco nas trocas pessoais em pequena escala. E, de outro lado, uma ambição disruptiva e planetária de companhias que têm bilhões de dólares para gastar, desafiando leis democráticas ao redor do mundo, comprando competidores na busca por ganhar escala e, como no caso da Uber, né, que é o exemplo bem destacado por ele, pesquisando novas tecnologias com o intuito de tornar obsoleta a força dessas leis democráticas. Né? Então, aí ele faz um link, inclusive, com esse momento que nós vivemos, né? Em que a democracia está também em crise, né? No mundo, né? E talvez em disputa, né? Por projetos autoritários por dentro dela. Né? Então, o problema são as companhias em si e os grandes interesses financeiros que se valem dessas companhias para promover uma ampla agenda de desregulação em busca de riqueza privada. Tanto que a Uber ela é financiada por bancos de investimento, né? Pelo próprio governo, pelo Fundo Saudita de Investimento da Arábia Saudita, né? Então, assim, tem... o Morozov já falava isso, assim, situações em que o empreendimento dá prejuízo e, mesmo assim, existe uma sustentação financeira para manter ele operando em prol da desregulação, em prol da privatização de áreas que antes estavam protegidas, seja pelo Estado, seja pelo comum. Né? Então, são organizações, né, naquilo que nos interessa aqui, centradas em tecnologia. Logo, a internet é parte fundamental dessa auto-identificação. São também predominantemente organizações comerciais, um fenômeno do Vale do Silício, né, que nós já vimos, estamos aqui numa ênfase bem crítica sobre ele, e a dominância de três tipos de serviços, segundo Tom Slee, nos números que ele apresenta em 2017. Esse livro ele é de 2017 ou 2018. Né? 2017, vamos dizer assim. Ele fez uma introdução de 2019, né? Abril de 2019. Né? Então, é um livro bem recente. E quais são esses três tipos de serviço que aparecem mais? A hospedagem, 43%, né, da economia do compartilhamento, o transporte, 28% de share, e a educação, com 17%, seria o terceiro serviço que domina a economia do compartilhamento. E o que ele destaca é que trata-se de um pequeno número de empresas de tecnologia ancoradas em montanhas de capital de risco. Então, para ele, para o Tom Slee, se a economia do compartilhamento é um movimento, é principalmente um movimento pela desregulação. Então, não se trata de construir uma alternativa à economia de mercado dirigida por corporações, mas de expandir o livre mercado para novas áreas de nossas vidas. É isso que ele mostra no decorrer do livro dele. E aí eu queria fazer uma primeira pausa, né, e ver como é que vocês se posicionam aí frente a essa questão, que é como é que a gente tem um rótulo que nos induz a pensar na vida comunitária e que está acabando por destruir esses laços comunitários e facilitar a desregulação da vida como um todo,
Então, tem essa questão que o Townsend traz, assim, né? Eu não sei se algum de vocês quer comentar alguma coisa. Luiz? Não tenho muito o que falar, não, professor. Eu acho que só tem um ponto quando você falou da estrutura, né, dessas empresas, de que elas entram, na verdade, para desregular e mudar a forma do sistema funcionar. Eu acho que não ficou muito claro no texto. Eu já vi também em outras startups, né? Na verdade, quando o investidor coloca dinheiro, ele não está olhando só o longo prazo de um sistema que vai sufocar. Então, tipo, a Uber, por exemplo, ela vai sufocar os táxis. Pode demorar 5 anos, pode demorar 10, 15, mas é inevitável. Vai sufocar em algum momento. Mas no curto prazo, o que que vale para o investidor, né? É o papel. Ele compra uma ação da Uber, uma ação de uma empresa dessas, sabendo que ela vai valer muito se ele quiser vender daqui a um mês, daqui a 2 meses, daqui a um ano. Netflix, a mesma coisa. E essas ações, elas valem muito, mesmo com as empresas declarando todo ano que elas não têm lucro. Então, tem ali o curto e o longo prazo, entendeu? Não é só no longo prazo. Então, você consegue rodar esses investidores. Se eu ficar mal de grana hoje, eu vendo a minha ação e vai ter outro investidor amanhã que vai comprar. Porque ele sabe que no longo prazo isso vai render. Então, é só uma coisa que me chamou a atenção, que parece muito que tem gente olhando sempre para o longo prazo, mas a vitória também é em curto prazo, né? É um Entendi. papel que na prática não vale nada. Uma empresa fala, eu não tenho lucro, e ao mesmo tempo, se eu quiser vender uma ação da Uber amanhã, eu vou ter lucro. Entendi. Porque não é um tipo de jogo, pelo que você está dizendo, e é importante a tua observação, que não tem como perder, né? Porque eles vão ganhar no longo e vão ganhar no curto prazo, né? Quem está comprando papel agora. Agora, o que o Tom Smith destaca é que, independente do prazo, o que está sendo destruído, né, e aí eu não sei o que vem no lugar, né, que complementa essa ideia de que o mercado, né, ele. E aí merece ser problematizado exatamente isso, né? O que está fazendo em relação à comunidade e à ideia de que a comunidade seria privilegiada? Porque se você pega nos exemplos que ele cita no livro, o Airbnb, por exemplo, né, que traz toda uma propaganda dizendo do afeto. Do cultivo da vizinhança, da receptividade, né? E o quanto você tem hoje articulações imobiliárias para fazer Airbnb, né? E o quanto isso está contribuindo para um certo, ou estava contribuindo antes da pandemia, vamos dizer assim, para um certo turismo predatório, para a questão do fluxo das cidades também. Então, ele vai destacando outros aspectos para além do negócio, para um pouco desconstruir essa ideia de que há uma vida comunitária sendo preservada através da economia do compartilhamento. Tanto que o título desse capítulo que eu passei, eu estou, na verdade, resumindo o argumento do livro, mas existe um slogan, né, que é um ditado popular em inglês, o que é seu é meu, o que é meu. E aí o que ele diz no último capítulo que eu passei para vocês. O que é seu é meu, só, né? Não tem a segunda parte.
Então, essa ideia geral de apropriação do público, de destruição do público e apropriação do comum em prol do privado, né, bancado por esse capital de risco, é a dinâmica que ele tenta delinear. Né? É um pouco isso. O que não refuta essa tua ideia, né, de que no curto prazo o investidor vai ganhar e no longo ele também vai ganhar destruindo táxi, no caso da Uber, destruindo rede hoteleira, no caso do Airbnb, e emergindo ali um novo mercado. Né? Porque, na verdade, é isso que está em jogo. Né? É a construção de novos mercados, né, em áreas que não estavam sendo exploradas, como o aluguel de parte da residência. E aí o que ele mostra no Airbnb é que não é parte da residência, né? São residências inteiras sendo locadas, né? É um outro mercado de aluguel sendo criado de uma forma direta com quem está ganhando, né? Então é um pouco isso que ele vai tentando mostrar e consegue mostrar ao longo do livro com vários exemplos, gráficos, estudos, pesquisas. Não é um livro de opinião crítica a respeito de um fenômeno, né? Ele caracteriza esse fenômeno e tenta empreender aí essa capacidade crítica para a gente refletir sobre o que vem acontecendo, né? Então, eu não sei como é que está o efeito da pandemia no Airbnb, por exemplo, né? Parece que demitiu um monte de gente, né? Então, teve uma série de alterações aí, talvez, nesse diagnóstico derivados da pandemia. Mas a Uber, por exemplo, continua operando. Né? É um pouco por aí. No caso da Uber, outras empresas ganharam mais força, né? Tipo Uber Eats, por exemplo. Corner Shop. Empresas do grupo da Uber que acabaram tendo um boom de demanda por causa da pandemia. Enquanto a corrida em si caiu, mas aí a coisa equilibra. É praticamente uma holding, né? Então você tem... É uma holding hoje, né? É uma holding sustentada por capital de risco, né? Então você tem o Goldman Sachs, você tem o Fundo Saudita, né? O Tom Slee, ele traz os investidores da Uber todinhos aqui, né? No livro, para mostrar que existe essa montanha de capital de risco sustentando a operação, né? Então, é um pouco isso que ele tenta mostrar nesse panorama, né? Mas aí é que ele entra nesses dois exemplos, né? O exemplo do Airbnb, né? Ou seja, o Airbnb fala de compartilhamento, usa histórias de comover o coração, mas à medida que profissionaliza os anfitriões e procura empregar uma experiência consistente como marca, está desempenhando um papel crescentemente destrutivo no turismo global, né? Bloqueando o direito das cidades a encontrar um equilíbrio entre o turismo e as outras necessidades de um espaço saudável, no caso daquelas cidades turísticas. Né? E aí a gente vive numa delas. Né? É óbvio, com a pandemia isso se modifica, né? No caso do Airbnb. Como em várias outras startups, empresas da economia do compartilhamento, se modificou também. Né? Imagina, por exemplo, empresas de serviços domésticos, né? Com essa questão da restrição da circulação do espaço, isso também se modificou, né? Então, como ele cita alguns exemplos. E o exemplo da Uber, né? Que o sucesso da Uber, segundo ele, se dá por evitar custos com seguro, impostos, inspeções veiculares e também fornecer um serviço universalmente acessível, né? Porque a Uber não é obrigada a ir para Guaratiba, por exemplo, né?
dá um ponto que a empresa de ônibus ela tem que ir, o táxi tem que ir, né? Ela pode ficar num determinado circuito apenas, né? Então, o Uber Eats talvez seja mais capilarizado, né? E outra coisa, a habilidade, como eu já tinha mencionado, né, só para destacar, a habilidade em fornecer um serviço barato e eficiente para os consumidores vem da habilidade de operar em prejuízo, né, enquanto prossegue um caminho para o sucesso generosamente financiado, né, por esses fundos de investimento, né? Então, o sucesso da Uber, segundo Tom Slee, decorre do parasitismo nas cidades onde opera, né, também, de certa forma, né? Então, e aí são esses dois exemplos que eu queria destacar, porque ele traz uma infinidade de exemplos, né, no texto. Mas eu queria perguntar, deu para pegar um pouco dessa dinâmica, assim, né, da economia do compartilhamento a partir desses dois exemplos? Então, vamos prosseguir. Estou vendo que vocês estão cansados e não querem falar muito hoje, a não ser que eu provoque. Bom, aí ele entra numa questão, eu vou até beber um pouco d'água. Aí ele entra numa questão que me interessa muito e eu acho importante, que é a questão dos sistemas de reputação e da confiança. O que é o sistema de reputação? Quando você marca lá o iFood, o Uber, né, que o motorista pede para você avaliar, né? A avaliação que você faz do atendimento dele, do serviço que ele está prestando, né? Então, todos que usam esse sistema desenvolvem, segundo Tom Slee, a pesquisa que ele fez, desenvolvem uma reputação relevante, né, que é visível a todos os outros, né? E aí ele dá até um exemplo da Netflix, né, que é difícil você encontrar um filme que seja pessimamente avaliado, né, assim, no sistema de reputação, né, que seja horrível, né? Então, a maior parte dos filmes estão bem avaliados, né? Não sei como é que isso vem, porque eu não fui lá olhar também, eu não olho tanto a Netflix. Assim, então, ele chama atenção para o fato de que as companhias da economia do compartilhamento não são as primeiras a usar classificações e algoritmos para guiar comportamentos. Elas seguem na esteira de sistemas de confiança baseados em classificação e recomendação já usados por Amazon, Netflix, eBay, Yelp, TripAdvisor. Então, elas praticamente reproduzem o que já estava dado nesse sentido. E o Tom Slee, ele vai um pouco esmiuçar que reputação simboliza um sinal mais informal, social, pessoal, né? Então, reputação seria o conjunto da opinião de outras pessoas. Então, para ele, reputação é um sistema pessoa para pessoa, informal, descentralizado e dirigido de maneira coletiva. E são essas as qualidades que os defensores da economia do compartilhamento dizem ter exponenciado ao usar os sistemas de reputação na internet. Então, os estudos que ele apresenta no livro mostram que os sistemas de reputação falham na tarefa básica de distinguir serviços de alta qualidade, serviços confiáveis de baixa qualidade ou serviços indignos de confiança, né? Porque eles praticamente planificam as classificações. Do que ele conclui
que os sistemas de reputação não podem substituir a regulação, né? Ou seja, manter um sistema em que as classificações são esmagadoramente positivas cria uma atmosfera favorável à compra e fornece uma aparência de familiaridade a pessoas acostumadas a fazer negócios na Amazon ou na Netflix. Por fim, no que diz respeito às violações, ou seja, quando alguém se sente lesado, né, os sistemas de reputação não conseguem lidar com essas violações, já que eles dependem do acúmulo de relatos ao longo do tempo para formularem e apresentarem notas. Então, quando as coisas saem errado, os consumidores não querem apenas dar 3 estrelas, ou 4, ou 5. Eles querem uma linha direta com a empresa. E, frequentemente, isso não está disponível. Ou, quando está disponível, você tem um robô falando com você. Então, esse é não é o dilema das redes, mas é a questão que pega nesses sistemas de reputação, né? Que fazem a alma da economia do compartilhamento, né? Ou seja, se você pega um aplicativo não monetizado, como Tem Açúcar, por exemplo, que não envolve monetização. Estou citando Tem Açúcar não porque eu use, mas porque eu já participei de bancas que avaliavam o aplicativo, né? Bancas acadêmicas. Né? Além do fato dele querer monetização o tempo todo. O Caio Mendra, quando esteve aqui conosco, ele falou sobre o Tem Açúcar. Né? Então, como você sabe que um vizinho é confiável para você pedir uma furadeira a ele? Pelo sistema de reputação. Ou seja, por aquilo que os outros falam dele, é que eu formo a minha confiança naquele serviço. Se todo mundo fala bem, ninguém fala mal, todo mundo é um bom profissional. Então, você não tem espaço para escolha legítima, né? Então, você acaba escolhendo no escuro. É uma escolha no escuro, né? Não deixa de ser. É isso que ele está alertando, né? Vocês conseguiram captar essa ideia da reputação? As experiências que vocês têm correspondem a isso, né? Seria interessante ouvir um ou dois de vocês. Jerônimo, fala. O que exatamente, Marcelo? Sim. A sua experiência com sistemas de reputação são bem sucedidos? Você já teve algum caso de reclamação? Alguém bem avaliado, não me tratar bem? Que é uma fraude. Cara, é complicado, porque, tipo assim, são amostras aleatórias, né? Então, a gente não pegou os que são mal avaliados, os que são bem avaliados para saber, né, se está funcionando isso. Mas, de modo geral, eu tendo a confiar nas notas que os aplicativos dão. Eu me sinto mais seguro se um motorista tiver notas maiores, assim, sabe? Eu, depois que eu preparei nessa aula... Eu tive uma experiência péssima com isso, professor, já. Pode falar, Victor. Esse sistema de avaliação com o Quinto Andar, não sei se vocês conhecem, que é um... Conheço. Uma plataforma de aluguel de imóveis, né? Eu estava buscando, aí tinha um que eu entrei em contato com... Ou se você já quer o preço total para filtrar, enfim, para ver se cabe no orçamento. E simplesmente não Victor, tinha o menor... Victor, Oi? desculpa, eu fiquei um minuto fora por causa da minha conexão.
Repete um pouquinho. Parou no quinto andar. Não sei se vocês conhecem. É, acho que foi na minha, né? Porque a minha fica muito instável. Que a minha também. Aqui está um temporal, eu não sei também, eu fico pensando, tá? Não, agora tá. Legal. Então, daí eu estava buscando um imóvel, lá tem uma opção de você filtrar se você quer ver só pelo preço do aluguel ou o preço total, já com condomínio e todos os outros encargos. E aí eu filtrei por isso, e aí eu queria saber o preço de um condomínio, só que simplesmente não tinha a possibilidade de fazer isso, porque não tem alguém que eu possa falar. Não existe um chat, não existe um telefone que você liga, não existe nada. Aí um amigo meu, e aí eu tentando entrar em contato com o dono do imóvel para marcar uma visita, para fazer uma pergunta que eu poderia não, sabe, evitar uma visita. Para fazer, se eu só queria saber um valor, e aí já eliminaria aquela opção, só que não existe essa opção. Aí eu achei engraçado, fui conversar com um amigo meu que tem uns amigos que trabalham, né, no quinto andar. Aí eu estava irritado na época, falando mal, né? Daí a pessoa falou simplesmente: ah, não, mas é uma das melhores empresas, mais bem avaliadas, o quinto andar é ótimo, uma das melhores empresas para trabalhar. E aí eu fiquei assim: ué, mas segundo quem, né? Porque a minha experiência está sendo péssima com isso, só que eu também não tenho como avaliar em nenhum lugar, sabe, essa empresa, porque não me dá essa opção, se fosse por esse sistema de recompensas. Mas aí... achei curioso isso que você disse, né, da possibilidade, né, às vezes tem um chat, né, e quando é um chat, é um robô lá, eles nem têm isso, assim, então não tem com quem eu possa falar, e às vezes precisa de um contato humano, né, ainda mais num negócio que você vai comprar, ou comprar não, mas, sei lá, alugar, né, algo que é tão, não sei, fica meio, minha experiência foi ruim com isso, eu achei, acho que tem alguns pontos que é preciso um contato mais humanizado com uma pessoa e sem me preocupar, sabe, se vai ser uma empresa boa para trabalhar ou não, porque é feita para os funcionários só e as pessoas que vão usar a plataforma, né? Enfim. Perfeito, perfeito. Eu estava, inclusive depois que eu preparei isso, eu fiquei pensando que... numa hipótese, tá? De que quem acredita em sistemas de reputação de plataformas digitais tende a ser mais facilmente enganado, né? Assim, porque acredita, de repente, numa automação, né? E ninguém garante que a pessoa vai expressar a opinião exata dela, né? Porque ela pode, por exemplo, ficar com medo de prejudicar o profissional. Digamos, numa corrida de Uber, né? A não ser que a pessoa fale barbaridade com você, ou apronte alguma coisa, né? E aí são situações graves, né? O Uber tem situações, por exemplo, envolvendo estupro, né, de mulheres. É uma situação gravíssima, né? E vários relatos de que é difícil você proceder em denúncia, entendeu? De que os motoristas continuam operando. Então, são situações bem, bem complicadas, entende? Né? E se você não tem uma regulação, se você não tem fiscalização, se você não tem que prestar conta, se ele não é teu funcionário, se é só um colaborador, entendeu? Porque o discurso dessas empresas é de que elas não têm funcionários, elas só fazem uma mediação, né? Essa mediação, né, deixa elas imunes de qualquer tipo de falha que ocorra, né? E qualquer tipo de falha, o que ela pode fazer? Ela corta o colaborador, né? E esse colaborador também não vai ter direito a nada, ele não vai ter direito a FGTS, Fundo de Garantia, não tem direito a nada. Então, esse é o aspecto da desregulação
entendeu? Que entra quando a gente analisa a economia do compartilhamento com uma lupa, né? Para além dessa ideia de que é um serviço mais barato, é um serviço mais fácil, é uma facilidade. O aplicativo é uma facilidade? É. Aí você tem, lembrando do Morozov, que o Tom Sli até cita no final do livro, mas, por exemplo, você olha o... A gente está em período eleitoral, né? Eu não falo de política eleitoral, mas eu olho o jornal, o G1, o Globo. Um dia desses me passaram da Gazeta do Espírito Santo. Imagino que outros jornais tenham também um aplicativo para você selecionar o vereador que combina mais com você. Então, quer dizer, isso é definitivamente a morte da política. Quer dizer, você perde a sua capacidade de escolha. Então, você bota como se fosse um teste, né? O que você pensa, né? Preenche lá um questionário, tipo um teste desses, BuzzFeed, Facebook, né? Você preenche 10 questões e sai lá o teu candidato. E aí você pode votar tranquilo naquele candidato que combina com você, né? Ou seja, você não tem mais a tua capacidade de escolha, de agência, né? Então, esse tipo de aplicativo vindo da mídia corporativa mostra que a mídia corporativa também contribui para a tal crise da democracia que ela tanto coloca como sendo só relacionada com o presidente que a gente tem. Quer dizer. Então, quer dizer, ela também tem a sua parcela de responsabilidade nesse processo, né? Como é que ela lança um aplicativo para selecionar o melhor vereador, o vereador mais adequado, né? É uma questão a se pensar, né? Então, é um pouco por aí que a gente caminha. Mas vou encaminhar para o final aqui, né? Para a gente ter a nossa avaliação. Mais duas coisas, né, que eu queria tocar, né, talvez dando uma pausa no meio. É a outra, uma coisa é a ideia de abertura, né? que vem da internet, né? Do surgimento da internet, né? É uma ideia muito presente, né? Tanto que código aberto, dados abertos, né? Isso tudo o Tom Sli coloca numa perspectiva crítica para mostrar que essa abertura toda já foi incorporada pelo mainstream do business. Porque a ideia de abertura ela não apenas cria novos mercados e novos negócios para substituir aqueles que foram quebrados, mas tende a criar mercados menos competitivos e negócios mais poderosos. Então, com custos constantes, fixos e custo zero de produção, os ambientes digitais são caracterizados por retornos crescentes. Ou seja, quanto maior você é, maior você fica. Então, os mercados tendem a ser oligopolizados, com poucas grandes empresas, cada uma com poder significativo. Então, o Tom Sli ele chama atenção para a ambição do Vale do Silício, que é remodelar o mundo à imagem na internet. Daí, instituições abertas, governo aberto, acesso aberto. A ambição que a economia do compartilhamento busca satisfazer é pegar essa filosofia da abertura e, com ela, remodelar indústrias inteiras, bem como a relação delas com os governos, mas para manter algo para elas mesmas, não para todo mundo, né? Você aumentar os oligopólios, né? Então, você sair para uma situação ruim para outra, talvez pior ainda, né? E aí é aquela escolha do menos pior, que nunca é boa, né? São as alternativas infernais que a Isabelle Stengers fala, né? Então, os movimentos de abertura, segundo ele, de um modo geral, começam apelando a ideais igualitários e se apoiam na exortação de que a abertura pode melhorar o equilíbrio de forças com instituições poderosas, como corporações estabelecidas ou Estado.
Daí, quando o movimento cresce, o dinheiro aprende como trabalhar com ele. Nada, nada muito diferente daquilo que o Boltanski e o Schiapello sinalizavam, né? A crítica que é incorporada pelo mercado, né? Que se transforma em fonte de lucro, né? Uma dinâmica bastante parecida. Então, para finalizar essa aula mais curta, né? Mais breve, o que começou como apelo à comunidade, as conexões interpessoais, a sustentabilidade, ao compartilhamento, o Tom Slee diz que tornou-se o playground de bilionários de Wall Street, de capitalistas de risco, que cada vez mais expandem seus valores de livre mercado sobre as nossas vidas. Então, o que aconteceu com a economia do compartilhamento foi a separação entre o risco, que é repassado aos fornecedores de serviço e aos consumidores, e a recompensa, que se acumula nas mãos dos donos da plataforma. Então, o modelo de negócios da economia do compartilhamento passa pela substituição dos empregados por parceiros ou colaboradores e de gerentes por sistemas de reputação. Fora isso, conta a capacidade de externalizar custos, ou seja, evitam pagar direitos trabalhistas, custos de manutenção, tempo ocioso e tempo de deslocamento. Também não lidam com acidentes de trabalho e qualquer obrigação de seguridade social. Então, o Tom Slee, ele defende como saída que o debate deixe de lado o foco exclusivo na tecnologia e na facilidade e passe a considerar cada vez mais algo que a gente vem tentando colocar nesse curso que a gente encerra agora, que são as relações de poder, de dinheiro e de influência. Além, logicamente, abandonar o que o Morozov chama de tecnologia, né? Focar em poder, dinheiro e influência, né? Que, afinal de contas, é o que acaba determinando as coisas. Então, seria isso, né? Esse nosso encerramento, né? E queria passar a palavra não para avaliação, mas para algo que vocês quisessem comentar sobre o texto. A gente tem um tempo razoável para fazer essa avaliação, mas um fechamento que algum de vocês quisesse colocar. Essa foi mais curtinha, né? Ninguém? Oi. Não é em relação ao texto, é em relação um pouco, vim pensando aqui desde o início, eu morei um tempinho fora, né? E quando eu morei fora, tinha no meu bairro, tinha um quiosque que chamava Lulu, carinhosamente chamado de Lulu, que é basicamente um quiosque que tem apoio da prefeitura da cidade, que presta serviços de vários tipos. E as pessoas que oferecem esse serviço são as pessoas que moram naquele bairro. E quem pede o serviço são as pessoas que moram naquele bairro também. Então, eu até dei uma olhada no site deles, eles falam que... Na verdade, eles não falam, mas eu entendi que eles prezam pelo encontro dos vizinhos, né? Pela confiança, porque são pessoas que compartilham no mesmo ambiente e que você pode encontrar na rua. E são pessoas... iguais a você, né? Assim, não são, tipo, não é uma pessoa desconhecida, uma pessoa que você não sabe qual é a origem, enfim. Eu morava numa casa com um casal e o cara do casal, o senhor do casal, ele prestava serviços pelo Lulu, ele era chefe, ele às vezes, enfim, tem vários tipos de serviço, hein? Tem você cuidar dos animais de alguém quando a pessoa viaja, tem você ir cozinhar para ele uma refeição, ajudar a montar um móvel, ajudar a carregar móvel, tem tudo quanto é tipo, você recebe por isso. E é .org o site, então ele tem apoio do governo e, inclusive, os impostos que você paga são abatidos de acordo com o serviço que você vai prestando. E me pareceu muito interessante, mas aí agora eu vou começar a observar isso com outro olhar também, porque por mais que tenha esse apoio governamental,
Não sei, sei lá, parece interessante. Só queria comentar isso, porque o Jean-Jacques, que era esse cara que morava comigo, ele falava, por que você não faz algumas coisas pelo Lulu para conseguir um dinheirinho? E eu ficava bem assim e tal. Mas agora que eu fui olhar, que parece ser bacana, assim. Eu acho assim, tem escalas, né? A questão da escala acaba sendo importante. Então, quando você está numa escala reduzida, a possibilidade de você ter esse aspecto comunitário é muito maior do que numa escala maior, maior, né? Acabei falando maior duas vezes, isso me gerou estranheza. É a mesma coisa. Um dia eu estava conversando com um professor do curso e falando do anarquismo. E aí ele falou, o anarquismo é legal, mas como é que você vai gerenciar uma companhia aérea, por exemplo, com anarquismo? E aí é aquela coisa, né? Tem uma escala. Chama o Trattenberg, né, professor? O quê? Chama o Trattenberg para direcionar as coisas lá. O Trattenberg está no túmulo, coitado, né? Ele já morreu, o Trattenberg morreu em 99, né? Eu não tô ligado, mas... Pois é, né? Aí a vontade que deu, depois de pensar um pouco, né? Porque eu às vezes eu silencio, né? Eu aprendi que alguns debates você não deve levar em frente na hora. Mas, de repente, o que eu pensei é, mas quem disse que para o anarquismo uma companhia aérea é importante? Entendeu? Quem disse que a gente precisaria de uma companhia aérea? Não? Então, são questões também, entendeu? Inclusive, eu conheço um anarquista que ele mora na, ele é francês. E ele está aqui no Brasil. Ele vai voltar para a França de navio porque ele não quer pegar avião. Ele já está um pouco aí nessa linha. Sério, o Guion. Tá vendo? Então é isso, gente. Vamos encerrar e fazer a avaliação. E eu vou parar a gravação aqui. Só tem uma coisa que eu lembrei que também dialoga um pouco com essa questão da avaliação e da impessoalidade, né? É que, nesse exemplo ainda que eu dei, tem um espaço fixo, né? Eu falei do quiosque, tem os quiosques, o seu atendimento pode ser por telefone, pode ser por aplicativo, também você pode ir pessoalmente no lugar falar com a equipe diretamente. Então, tem ainda esse espaço, né, para o diálogo e para olhar cara a cara com alguém, assim, uma muito, segurança um pouco maior. Muito bom, deve ser, inclusive, uma experiência interessante para a gente avaliar, né? Porque eu também não estou dizendo que o Tom Slee deu conta de tudo. Né? O que ele faz a crítica é exatamente assim, sob um rótulo bonzinho, né? Tem uns efeitos colaterais que são bem danosos, né? Que eu não sei se vale a pena manter o tratamento, né? Assim, então é um pouco por aí. Agora, eu acho que deve ter experiências como essa que mesclam o uso da tecnologia com o aspecto presencial comunitário, que eu acho que devem valer a pena, né? E a gente não está aqui, quando eu falo da solução do Tom Slee de afastar a tecnologia, é para não demonizar a tecnologia também e não nos tornarmos tecnofóbicos, né? Porque seria impossível você viver num mundo, né, onde você evita a tecnologia também, né? Então, você vai virar um ermitão, né, que não tem contato com nada, né? E você vai virar um ludista, né? Destruir as máquinas. Acho que isso poderia ser possível na época dos ludistas, né? Talvez não hoje, né? Então hoje a gente está enredado, as nossas subjetividades estão enredadas com as plataformas, com as tecnologias. Acho que a saída é conseguir conviver com elas e fazer com que você não entre na espiral que é gerada
por essas operações, né? Você não entra em compulsões, vamos dizer assim, né? Acho que é conseguir ter sabedoria de lidar com elas de uma forma produtiva, né? Então, se todo mundo está xingando o fulano de tal, por que você vai ser mais um a xingar? Você vai ser parte da cauda longa que está xingando alguém, entendeu? Se está todo mundo raivoso, você vai ter que ficar com raiva também, vai pegar aquela onda e vai se sentir, né, empoderado por isso, né? E quando passa isso, né? Como é que você fica? Então, assim, vale a pena dosar um pouco as experiências que a gente tem, né? Agora, é um aprendizado difícil, principalmente para quem já nasceu imerso na tecnologia, que é essa geração de vocês, né? Assim, a geração de vocês já nasceu com a internet, né? A minha pegou a internet nascendo, né? Então é diferente um pouco. É ter a consciência de que a tecnologia ela pode ser muito, muito além do que essa conjuntura toda atual, né? Que ela é atualmente. Exato, exato. É radical. Bom, eu vou parar aqui para a gente entrar...